Oi, gente, tudo bom? Quero começar esse vídeo com uma pergunta. Você acredita em sereias? A existência delas é um tema sempre envolto em mistério e mitologia, e permeia as lendas e histórias de várias culturas ao redor do mundo. Desde os tempos antigos, essas criaturas místicas têm fascinado a imaginação humana, inspirando contos de amor, perigo e aventuras nos mares. Segundo as lendas, as sereias são seres mágicos que habitam os oceanos e mares profundos, possuindo a metade superior do corpo de uma mulher e a metade inferior do corpo de um peixe, como se sabe. Com sua beleza sedutora e vozes hipnotizantes, segundo contam, elas atraem marinheiros incautos para as profundezas das águas, onde os envolvem em seus encantos e os conduzem à morte. No vídeo de hoje, a gente vai mencionar 10 aparições de sereias, ou pelo menos que foram contadas dessa forma. 1. No século XVI, os exploradores espanhóis afirmaram ter avistado sereias perto da costa da América do Sul durante suas expedições pelo Novo Mundo. 2. Em 1830, pescadores noruegueses relataram ter encontrado uma sereia ferida presa em suas redes nas águas geladas do Mar do Norte. O relato foi amplamente divulgado na época, mas muitos duvidaram de sua veracidade. 3. Em 1870, pescadores japoneses afirmaram ter capturado uma sereia em suas redes perto da costa de Okinawa. O suposto espécime foi exibido em uma cidade próxima, mas logo foi revelado como uma farsa elaborada. 4. Em 1943, durante a Segunda Guerra Mundial, os marinheiros de um navio americano relataram ter avistado uma sereia enquanto estavam em patrulha no Oceano Pacífico. O avistamento foi documentado nos registros do navio. 5. Em 1967, pescadores nas costas do Kiribati, no Pacífico Sul, afirmaram ter encontrado uma sereia presa em suas redes. Fotos do suposto espécime foram amplamente divulgadas, mas logo também foram descartadas como uma farsa. No caso 6, aconteceu em 1973. Moradores da ilha de Newfoundland, no Canadá, relataram ter avistado uma sereia nadando perto da costa. O avistamento gerou especulações e debates na comunidade local, mas não houve provas concretas da existência da criatura. 7. Em 1989, pescadores na costa da Austrália afirmaram ter encontrado uma sereia encalhada em uma praia remota. A suposta sereia foi fotografada e estudada por biólogos marinhos, mas logo foi identificado como um peixe-boi em estado de decomposição. 8. Em 2008, turistas nas Ilhas Fiji relataram ter avistado uma sereia nadando nas águas cristalinas ao redor das ilhas. O avistamento gerou grande interesse na região, mas muitos especialistas acreditam que foi uma confusão com um grande peixe ou um mamífero marinho. 9. Em 2015, um pescador em Zanzibar, na África Oriental, afirmou ter capturado uma sereia em suas redes enquanto pescava perto da costa. A suposta sereia foi exibida brevemente na vila local, antes de desaparecer misteriosamente. 10. Em 2020, vídeos amadores começaram a circular nas redes sociais, mostrando uma sereia avistada por turistas em uma praia remota da Tailândia. O avistamento gerou debates e especulações, mas muitos especialistas acreditam que foi uma farsa elaborada para ganhar atenção na mídia. Pois é, gente, como vocês viram aí, a natureza das sereias é controversa e ambígua. Em algumas culturas, elas são retratadas como criaturas benevolentes, protetoras dos mares e guardiãs dos segredos das profundezas. Nessas tradições, as sereias são vistas como símbolos de sabedoria, poder e mistério, capazes de conceder bênçãos ou castigar aqueles que as desafiam. Já em outras narrativas, elas são retratadas como seres malévolos e predatórios, cujo canto sedutor é uma armadilha mortal para os navegantes desavisados. Nessas histórias, elas são vistas como criaturas perigosas e traiçoeiras, capazes de afundar navios inteiros com suas canções hipnóticas.
Apesar das divergências nas representações das sereias, uma coisa é certa: elas exercem um poderoso fascínio sobre a imaginação humana. É só você ver o tanto de vídeo que tem aqui no YouTube sobre sereias. Pois bem, ao longo dos séculos, artistas, escritores e poetas têm explorado o mito das sereias em suas obras, criando um legado de histórias e imagens que continua a cativar e inspirar gerações futuras. Ainda hoje, a ideia da existência de sereias continua a exercer um apelo irresistível sobre as pessoas, alimentando sonhos de aventura e romance nos mares. Sejam elas vistas como seres de beleza e graça, ou como criaturas perigosas e misteriosas, as sereias permanecem como um símbolo duradouro do poder e da magia dos oceanos, lembrando-nos de que há muito mais no mundo do que podemos ver ou compreender. Trazendo um pouquinho aqui para a nossa realidade, gente, eu não sei vocês, mas eu acho que se sereia existisse de verdade, seria um péssimo negócio para elas aparecerem. Porque a galera ia começar a tal de uma pesca predatória e ia acabar fazendo com que elas entrassem em extinção. Da mesma maneira que estão fazendo com as baleias, que é um animal fascinante pelo tamanho, pelo canto, pela beleza mesmo. Então eu acho que com sereia não seria muito diferente. Então me conta aí nos comentários. Você acredita que existe sereia? Você gostaria que existisse? Ah, e se você ainda não é inscrito, se inscreve. Deixa like pra gente que ajuda muito o canal e custa tão pouco para cada pessoa, né? E sem mais, obrigada pela companhia, pelo apoio ao nosso canal que vem crescendo a cada dia. Já somos 2.500 pessoas aqui em torno da fogueira, ouvindo histórias, lendas urbanas, histórias de terror, mito, aventura. E eu sempre agradecendo muito a vocês por esse apoio. Então um abraço grande para todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!